Este, analisando a abordagem, agarre-se ao progresso, renuncie à carne. Função sobre a forma, logo tudo mudará. Submeta aos meus projetos. Pode corrigir todos os seus defeitos. Meus oponentes precisam ser atualizados. Consumir. Obliterar. Contemple. O verdadeiro poder. Construtos inferiores. Eles são obsoletos. Abra um caminho. Destruir e depois aprimorar. Seus corpos são frágeis demais. Se não se adaptar, será removido. A chave, bro. O quê? Isso é um... Tira essa mão de mim! Escute bem, isso é importante. Por isso que eu não te levo pra passear. Eu sou o primeiro de muitos. Ah, sim! Perfeito! Um passo adiante! Mais um projeto genial! Engenhoso! Sim, é claro! Gênio em ação! O metal é a perfeição! Unam-se à gloriosa evolução! Humanos precisam de um líder com intelecto superior! A carne é uma fraqueza a ser descartada! Unam-se à gloriosa evolução! Nossos objetivos superam a mera violência. O progresso transforma todos em deuses. Você já é isso e muito mais. Você ainda mantém pele e pelos? As máquinas são o destino da evolução. Você precisa melhorar. Unam-se à gloriosa evolução. Extremamente eficiente. A carne é uma fraqueza a ser descartada. A era das máquinas chegou. O futuro está no aço e na ciência. Ideias estagnadas. A mente humana é um pouco lenta. Mentes brilhantes nunca descansam. A visão do progresso se concretiza. Você ainda não foi concluído. Prossiga, criança brilhante. Impossível! Infinitos anos de provas empíricas! Preciso atualizar seus processadores de raciocínio. Unam-se à gloriosa evolução. É um raio da morte. O futuro é feito de metal. Eu sou o mensageiro da gloriosa evolução. Entropia é um resultado inaceitável. As necessidades do corpo são inimigas do intelecto. Eficiência e eficácia. Não me faça te machucar, criancinha. Nada de bolo pra você, sua cara de bum. Analisando a abordagem. Ativar. Apagar fragilidade. Avançar sempre. Obsoleto. Construto inferior. Projeto mal feito. Publicar ou perecer. Eu sou o primeiro de muitos. Progresso! Meu trabalho! Vou recomeçar e triunfar. Preciso avançar. Preciso melhorar. Aprimoramentos... são necessários. A humanidade recua. As máquinas avançam. Aceite a nova visão do progresso. Começa uma nova era tecnológica. A humanidade deve aceitar seu potencial. Devemos melhorar. Devemos evoluir. Sua espécie ficará para trás. Um protótipo. Queimar.
Churrasco. Incinerar. Melhorias específicas. Contemplem. Obliterar. Galvanização concluída. Núcleo de energia aprimorado. Analisando a abordagem. Novos materiais, novas melhorias. Venham, meus irmãos de metal. Meu trabalho mudará o mundo. Nossa hora se aproxima. Minhas requintadas criações. Enxergue seu potencial. Todos serão aprimorados. Aprimorado, aperfeiçoado. Chega de velharias.